Paz e bem para você que nos acompanha aqui no nosso canal do YouTube. Seja muito bem-vindo. Nós estamos muito felizes porque nós estamos desenvolvendo esses dias de muita oração, de muita graça. Muitas pessoas já colocando as suas mensagens nos nossos comentários, né? Tantas graças, né, já alcançadas, tantas pessoas pedindo oração. E este é o sentido. O sentido de nós estarmos como uma grande família de intercessores, como nós sempre falamos. Então, nessa quaresma tão profunda, né? Semana passada nós vivemos uma experiência maravilhosa, uma semana toda falando sobre cura, sobre curas acerca das pessoas que sofrem depressão, né? E as depressões que vêm por tantos motivos. Hoje nós iniciamos uma nova semana. Cada semana que nós iniciamos é uma nova jornada, uma nova oportunidade, porque na verdade nós seres humanos, na nossa complexidade, nós temos muitas coisas das quais nós precisamos ser livres. E essa quaresma ela está nos ajudando nisso, está ajudando a curar o nosso coração, a modificar o nosso coração, a purificar o nosso coração e as nossas intenções. São Miguel Arcanjo, ele está de fato presente conosco todos esses dias. É perceptível no nosso coração. Nós que estamos aqui gravando esses vídeos, nós estamos tendo também pessoalmente essa experiência, né? Toda essa oração, todo este movimento tem mexido muito com o nosso coração também e tem também curado muito o nosso coração. Como nós vimos na live de ontem, nós vamos iniciar esta semana, nós vamos viver toda essa semana trabalhando e pedindo para que São Miguel Arcanjo possa vir em nosso auxílio, para que este grande arcanjo possa vir, em nossa ajuda e nos livrar de todos os vícios. Então, cada dia dessa semana, um vício novo que nós vamos, refletir em cima. Porque eu acho que existe uma reflexão daquilo que nós podemos fazer, do passo que nós podemos dar para vencer um vício, e existe a luta espiritual. Existe o conflito, de fato, entre nós que somos os filhos da nova Eva, os filhos da Virgem Maria e a grande serpente. Então, se você. Se dentro dos temas durante toda a semana você se identificar ou conhecer alguém que tenha esses vícios, que sofra, né, as consequências desses vícios terríveis, né, e são vários vícios, vocês vão ver. Então, reze junto com a gente e nós vamos estar rezando junto com o teu coração. Se você não tiver esses tipos de vícios que nós vamos estar refletindo esta semana, não tem problema. Como nós falamos, vamos rezar uns pelos outros. Mas vamos ficar firme, gente. Vamos ficar firme nessa caminhada de oração. Você é convidado, sim, a estar aqui para rezar por você, por suas necessidades, mas você também é convidado a ser um intercessor, uma intercessora em favor de tantas pessoas que acompanham esses vídeos da nossa Quaresma de São Miguel 2021. Hoje nós queremos falar sobre o vício do alcoolismo. Acho que quando nós falamos vício, o alcoolismo é um dos primeiros de fato que vem à nossa cabeça. Porque geralmente o vício do álcool, ele vai entrando como uma fumacinha debaixo da porta. Ele não é escancarado. Muitas pessoas, de fato, têm o costume de beber socialmente e dentro dos limites e dos parâmetros do limite, de repente isso não haja problema nenhum. O desafio é quando a pessoa não consegue lidar com a bebida, ou quando a pessoa usa da bebida para poder tapar buracos afetivos, buracos da própria estima. Muitas pessoas, às vezes, numa festa, elas não conseguem viver a experiência da sociabilidade, da comunhão, de conseguir conversar com as pessoas, e muitas vezes precisa, de fato, ingerir álcool para poder, né, mexer na própria cabeça e estarem com mais coragem para poder, de repente, ali ter uma conversa e fazer as coisas dentro de um ambiente social. E nós não precisamos disso. Então, se o álcool, ele de fato vem para tapar buracos, para fazer você ser uma pessoa que de fato você não é, para fazer você ficar mais livre diante de uma liberdade que Cristo já te alcançou, então nesse sentido, o álcool nunca deve ser bem-vindo. E as pessoas que têm aquela propensão, muitas vezes química, física, do vício. Então, há pessoas que de fato nem socialmente podem beber.
E aí, o mau uso do álcool, o mau uso das bebidas alcoólicas, realmente elas vêm atrapalhar muitas vezes até mesmo as famílias. Então, hoje nós queremos rezar. Nós queremos, de fato, primeiramente, lembrar na nossa cabeça, se não é você que tem este vício, que tem essa dificuldade, que nós possamos lembrar das pessoas que nós conhecemos, familiares, amigos, que têm esse desafio, que vivem esse desafio, que vivem este vício. Geralmente, quando as pessoas estão viciadas, elas não assumem que estão viciadas. E aí, no seu caso, se você vive essa experiência, o primeiro passo que você tem que dar é reconhecer que você de fato tem um vício. A pessoa que, na verdade, é assim, todos nós temos algum vício. O vício, de repente, eles podem ser mais exalados, como o vício do alcoolismo, das drogas. Nós vamos falar essa semana o vício da pornografia. Existem vários vícios que são externos e que são muito visíveis para a pessoa. Mas todos nós temos vícios. Até mesmo, às vezes, o vício de nós falarmos mal de uma pessoa. A fofoca é um vício. Então, existem muitos tipos de vícios, né, na internet que, de certa forma, ninguém está isento. O ser humano passou mais de que um dia repetindo a mesma atividade, repetindo o mesmo exercício, pronto, vai ficando vai entrando num automatismo, entra de fato num círculo vicioso. Isso é a realidade neurológica, é a realidade mental das pessoas. Isso é uma coisa que não tem como fugir. Se você começa a repetir uma ação, essa ação se transforma num vício. Então, geralmente, o primeiro passo, né? O primeiro movimento que nós temos que fazer é: eu tenho um vício. Eu assumo que eu tenho dificuldade, descontrole para lidar, por exemplo, com a bebida, como nós estamos falando. E neste momento, diante da imagem de São Miguel, com a nossa vela acesa, diante deste momento de oração, eu quero convidar você a acreditar que o Espírito Santo possa vir em teu auxílio caso esse seja o seu problema. Ele possa vir em seu auxílio caso esse seja um problema de um familiar seu. Porque a bebida é uma droga também. Mesmo sendo lícita, ela é uma droga e ela deve ser combatida quando ela atrapalha, por exemplo, a unidade de uma família. Então, nosso convite agora é você, sim, colocar a mão no seu coração, entrar em clima de oração e pedir: sim, Espírito Santo, me dê a graça. Se eu sofro com esse problema, me dá o discernimento de perceber que realmente eu não estou tendo controle. Se você é pai de família, se você é pai de família e está tendo dificuldade em controlar durante a semana esse vício, nós pedimos, ó São Miguel, intercede por nós. E que o Espírito Santo possa vir em auxílio desses pais de família que passam por dificuldade. Se você, mulher, tem essa dificuldade, se você está fugindo, de certa forma, da sua realidade, se você trata mal os seus filhos, se as pessoas estão te dizendo que você está viciado, que você está viciado e você não consegue perceber isso, que agora o Espírito Santo possa vir tocar o seu coração. Me vem muito a imagem de um pai tentando arrombar a porta. A mulher tentando segurar a porta e um pai tentando arrombar a porta para entrar alcoolizado. As crianças que vivem essa experiência de verem a briga de seus pais por causa do alcoolismo, nós pedimos, São Miguel, livrai essas famílias, livra essas famílias deste mal, disso que quer destruir, que quer afastar uns dos outros, que quer separar, que quer mitigar aquilo que é a instituição do sacramento. Por isso, se você passa por essa dificuldade da sua família, clame agora. Permita que o Espírito Santo possa vir sobre o seu coração, sobre o lugar que você está agora, e que São Miguel, com a sua espada, São Miguel, com o seu escudo, possa ir ao encontro do seu lar agora. Possa entrar em todos os cômodos da sua casa. Possa entrar em todos os cômodos dos seus corações, para que realmente este mal possa ser extinguido pela raiz. Ou seja, que nós possamos ser radicais na luta contra os vícios, de forma especial hoje, daqueles que vivem o vício contra o álcool. Por isso, vem Espírito Santo.
mesmo nós estando fazendo essa oração através desse vídeo de forma atemporal. Nós queremos pedir ao Espírito Santo que o Senhor possa alcançar essas pessoas agora que estejam assistindo este vídeo. Se de alguma forma esse vídeo chegou sobre essas pessoas, nós te pedimos, Espírito Santo, vem em auxílio e protege, livra estes corações deste mal. Dá discernimento para buscarem a ajuda necessária aos alcoólicos anônimos, que possam buscar ajuda terapêutica, que possam buscar ajuda na igreja. Ajuda na oração, para que possam ser de fato livres, libertos deste mal que assola a nossa sociedade, o mal do vício do álcool. Vem, Espírito Santo, nós te suplicamos. Vem, Espírito Santo, derrama a tua graça, a tua bênção, e você, aí da sua casa, que você possa realmente tomar posse disso. E dizer sim, Senhor, dá a graça de sermos livres deste mal. Que São Miguel Arcanjo possa nos cobrir todos com a sua asa, com as suas asas neste momento. Vem, São Miguel, também em nosso auxílio. Intercede por nós neste momento, nós que clamamos. E que durante todo esse movimento oracional da nossa ladainha, da nossa consagração a ti, São Miguel, de todo o movimento que nós fomos fazer, que o pequeno exorcismo a ser rezado agora possa realmente livrar os nossos corações e as nossas famílias deste mal, especialmente naquilo que é tocante de males espirituais. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede o nosso refúgio contra as maldades e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Sacratíssimo Coração de Jesus, Sacratíssimo Coração de Jesus, Sacratíssimo Coração de Jesus. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai Celeste, que sois Deus, tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Trindade Santa, que sois um único Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, Rainha dos Anjos, rogai por nós. São Miguel, rogai por nós. São Miguel, cheio da graça de Deus, rogai por nós. São Miguel, perfeito adorador do Verbo Divino, rogai por nós. São Miguel, coroado de honra e de glória, rogai por nós. São Miguel, poderosíssimo príncipe dos exércitos do Senhor, rogai por nós. São Miguel, porta-estandarte da Santíssima Trindade, rogai por nós. São Miguel, guardião do paraíso, rogai por nós. São Miguel, guia e consolador do povo israelita, rogai por nós. São Miguel, esplendor e fortaleza da igreja militante, rogai por nós. São Miguel, honra e alegria da igreja triunfante, rogai por nós. São Miguel, luz dos anjos, rogai por nós. São Miguel, baluarte dos cristãos, rogai por nós. São Miguel, força daqueles que combatem pelo estandarte da cruz, rogai por nós. São Miguel, luz e confiança das almas no último momento da vida, rogai por nós. São Miguel, socorro muito certo, rogai por nós. São Miguel, nosso auxílio em todas as adversidades, rogai por nós. São Miguel, arauto da sentença eterna, rogai por nós. São Miguel, consolador das almas que estão no purgatório, rogai por nós. São Miguel, a quem o Senhor incumbiu de receber as almas que estão no purgatório, rogai por nós. São Miguel, nosso príncipe, rogai por nós. São Miguel, nosso advogado, rogai por nós.
Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, atendei-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Rogai por nós, ó glorioso São Miguel, príncipe da Igreja de Cristo, para que sejamos dignos de suas promessas. Senhor Jesus, santificai-nos por uma bênção sempre nova e concedei-nos pela intercessão de São Miguel esta sabedoria que nos ensina a juntar riquezas do céu e a trocar os bens do tempo presente pelos da eternidade. Vós, que viveis e reinais em todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Consagração a São Miguel. Ó príncipe nobilíssimo dos anjos, valoroso guerreiro do Altíssimo, zeloso defensor da glória do Senhor, terror dos espíritos rebeldes, amor e delícia de todos os anjos justos, meu diletíssimo arcanjo São Miguel, desejando eu fazer parte do número dos vossos devotos e servos, a vós hoje me consagro, me dou e me ofereço, e ponho-me a mim próprio, a minha família e tudo que me pertence debaixo da vossa poderosíssima proteção. É pequena a oferta do meu serviço, sendo como sou um miserável pecador, mas vós engrandecereis o afeto do meu coração. Recordai-vos que de hoje em diante estou debaixo do vosso sustento e deveis assistir-me em toda a minha vida e obter-me o perdão dos meus muitos e graves pecados. A graça de amar a Deus de todo o coração, ao meu querido Salvador Jesus Cristo e à minha Mãe Maria Santíssima. Obtende-me aqueles auxílios que me são necessários para obter a coroa da eterna glória. Defendei-me dos inimigos da alma, especialmente na hora da morte. Vinde, ó Príncipe gloriosíssimo, assistir-me na última luta e com a vossa arma poderosa lançai para longe, precipitando nos abismos do inferno, aquele anjo quebrador de promessas e soberbo que um dia prostrastes no combate no céu. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, para que não pereçamos no supremo juízo. Amém. Que graça, gente, né? Rezamos bastante, clamamos bastante e confiamos bastante, confiamos que São Miguel está junto a nós, está em nosso auxílio, junto a São Francisco de Assis, junto ao dom e à graça do Espírito Santo. Se você conhece alguma pessoa que tem problema com o vício do álcool, que você possa, de repente, compartilhar este vídeo. Compartilha, gente. Não deixa de curtir esse vídeo, gente, porque, na verdade, todos esses movimentos do YouTube é uma máquina. Então, se você compartilhar, se você dar o like, se você se inscrever, o YouTube ele vai mandar esse vídeo para mais pessoas. Então, sim, nós queremos que ainda hoje esse vídeo possa alcançar mais pessoas. Então, nós contamos com a sua ajuda. Se nós somos esta família de oração, eu conto com a sua ajuda na divulgação desse vídeo, para que, de fato, mais pessoas possam ter uma experiência com a intercessão do nosso arcanjo Miguel, aquele que nos defende. Amanhã nós estaremos novamente aqui, o Irmão Vaticano vai estar aqui com vocês, rezando ainda dentro dessa semana, onde estaremos sim pedindo libertação de todos os vícios. Que Deus te abençoe bastante e até em breve.